Uma das novidades que foi colocado aí pela nova Previdência é a introdução de um sistema de capitalização em substituição ao sistema de repartição. Qual é a diferença entre esses dois sistemas? No sistema de repartição, as pessoas que estão trabalhando hoje, os trabalhadores que estão na ativa, financiam a aposentadoria daqueles que já estão inativos. No sistema de capitalização, os trabalhadores que estão na ativa depositam uma poupança todos os meses nos fundos de investimento. Esses fundos de investimento investem esse dinheiro na economia e rendem, tem rendimentos mensais, anuais, etc. Lá no final da vida, as pessoas, quando se aposentam, pegam esse dinheiro acumulado e gastam para financiar a sua vida depois de aposentados. Essa é a diferença entre essas duas coisas. Qual é a importância do sistema de capitalização? A importância do sistema de capitalização é que ele tende a gerar um incentivo para que as pessoas poupem. O que significa isso? Ora, se eu poupar pouco, eu vou ter menos dinheiro quando eu estou aposentado do que se eu poupar muito. Se eu quiser ter um padrão de vida relativamente elevado quando eu me aposento, eu vou ter que me poupar mais para poder ter um padrão de vida relativamente elevado quando eu me aposentar e não estiver mais trabalhando, gerando renda.